tentar abrir a porta e tentar escapar da morte. Eu não conhecia a menina que simplesmente jogou os sapatos de salto em um canto para onde todos estavam indo, na esperança de ver o céu escuro e seguro do lado de fora da boate. Da boate. Eram tão jovens, tantos sonhos pela frente. Pena que tudo acabou no amanhã que não chegou. Eu não conhecia a banda que, por mais que não soubesse das consequências, matou mais de 240 pessoas. Mas neste momento, a única coisa que me resta conhecer é um Brasil que não sabe dizer o quanto sentir por não ter tido mais saídas disponíveis naquele lugar. É uma mãe que chora desesperada porque o filho não vai mais voltar pra casa. É um irmão que não acredita que você ou era ele está morto. Está morto. A mãe que foi a quis só quis saber como estavam seus filhos. Todos no chão, celulares tocando, chamando, e ninguém atendia. Todo mundo morreu um pouquinho ao ouvir no noticiário que tantas vidas, tantas almas novas realizar os sonhos, sem um adeus digno, digno, digno. Ninguém sabe se abraça os pais, se acalmam as crianças ou as deixam chorar, ou se tentam viver como se nada tivesse acontecido, como se não importasse. E tudo isso dói. Me dói saber que poderia ter sido com alguém próximo que eu amasse, alguém que me fizesse sorrir todos os dias. Porque querendo ou não, o motivo de alguém ser feliz não está mais entre nós. Fazer. Os corpos já estão no legista, as lágrimas já rolaram, a respiração já foi cessada, e os eu te amo já foram ditos, já foram ditos. Pra nós, os vivos, resta tirar uma lição de tudo isso: viver. É tão clichê dizer é pra se viver o agora, sem esperar o amanhã. Não nos importamos mais com o que fazer para o jantar, quando um abraço e um beijo são trocados somente em momentos ultra especiais. Porém, eu só peço que procure não ter arrependimentos ou coisas pendentes na vida. A mãe que foi a quis só quis saber como estavam seus filhos. Todos no chão, celulares tocando, chamando, e ninguém atendia. Se é pra fazer, que faça hoje, não espere o depois. Porque, como aprendemos com a tragédia da boate de Santa Maria,
O amanhã pode não chegar. Não é mesmo? Não é mesmo? A presidente chorou e o papai rezou. Rogai por nós, Santa Maria. Rogai por nós, Santa Maria. Eram tão jovens, tantos sonhos pela frente. Pena que tudo acabou no amanhã que não chegou. Se é pra fazer, que faça hoje, não espere o depois. Porque, como aprendemos com a tragédia da boate de Santa Maria, o amanhã pode não chegar. A presidente chorou e o papa rezou. Rogai por nós, Santa Maria. Rogai por nós, Santa Maria.